Because of luck, I've already the contact, maintain flight of a 350, proceed direct, come on. 60. 275. Accept altitude 4000 feet, QNH 1007.
Over.
Alpha Golf. Thank you.
Lisboa, Dagon 2, Sierra Departures, Squawk 3326.
They're going to Sierra Skog 3326 Central 060. Feedback is correct. Coming back for push and start. Look, Santa confirmando a afirmação do ponto, não aparece para cá. Eu tenho, papá. 062, papá. Vivo, obrigado. Hi Charlie, 4-5-8, 4-2-3-6-2-1. 4-6-2-1,
Juliet, call Canarias, 1265. Au revoir. Contact,
350, Red Bull.
sejam bem-vindos a Lisboa. Pedimos que se conservem sentados com os cintos de segurança apertados até o avião estar completamente parado e o sinal de apertar cintos de segurança desligado. Quero, por favor, verificar que não deixam nenhum objeto pessoal a bordo. Foi um prazer tê-los connosco e contamos voltar a recebê-los de novo nas linhas de TAP, membro da Star Alliance. Aproveitamos também para desejar a todos os meus passageiros um bom ano 2011. Boa noite e obrigado. Ladies and gentlemen, welcome to Lisboa, please remain seated with your safety belts fastened and torque after Skype to a complete stop and the fastened seatbelt sign is being switched off. Please make sure that you don't leave any personal belongings on board. It was a pleasure having you with us and look forward to coming on board TAP Star Alliance Mem once again in the future. Goodbye and thank you. We wish you a happy new year. Thank you.